Você sempre sonhou com seu bumbum mais durinho e tem dificuldade de alcançá-lo na academia? Você sabia que a estética não invasiva pode ser uma grande aliada? Eu sou a Aline Oliveira, sou fisioterapeuta técnica na Adoxi e hoje vou falar sobre tratamento para flacidez no glúteo. Quando temos flacidez na região glútea, significa que perdemos a capacidade de sustentação pelas fibras de colágeno e elastina. Elas precisam ser estimuladas para que na região sejam formadas novas fibras e que elas se retraiam, diminuindo o aspecto de flacidez. Um desses tratamentos é a radiofrequência. Ela promove a formação de colágeno e elastina. E a Adoxi tem um equipamento incrível com essa função, o Ibrius. Já o tratamento de flacidez muscular pode ser realizado com os supramáximos. Esse equipamento realiza contrações musculares involuntárias a fim de tonificar a musculatura. Sabe aquele bumbum na nuca que você sempre sonhou? Então, essa técnica é excelente para deixar o seu bumbum mais durinho. Esse processo trabalha seus músculos, deixando seu corpo mais harmônico. Estudos apontam ainda que o supramáximos promove uma redução da camada de gordura. Tem interesse em fazer esse super tratamento? Então acesse encontreumaclinica.adoxi.com.br e veja uma clínica com esse tratamento mais próxima de você. E aí, curtiu esse vídeo? Deixe seu like, clique na bolinha com o logo e inscreva-se no canal. Não esqueça de ativar as notificações para não perder nenhum conteúdo. Um beijo e até a próxima!